Não. Oi, mano. Ave. E aí, como vai? Chá de ser besta. Falou com o pai? E? Fumou? Meu Deus, a trincheira da Avenida Garibaldi está movendo. Mas ela disse que vai aceitar se conter. Ah, mano, mas se tu tiver na aula, como é que vai ficar? E tu não consegue estudar em três demais? Também está em obras. Falta 4% para ficar pronta, mas a entrega está prevista para setembro. Entendeu alguma coisa? Os anos do movimento, o acampamento não era frequente, qualificado. Tu falou coisa pesada. Velho, essa bosta. Olha no cu essa merda, só desconecta. A vontade da base, o primeiro trecho deve ficar pronto ainda esse ano. Mas o tempo foi. Não sei o nome, tá ligado? Salve aí, EJBC, J, né? Chama isso do quê?